Bom dia, amigos espectadores do canal Voltei para a Roça. Aqui Anselmo falando com vocês, trazendo para você aqui, olha só, imagens da nossa linda Serra da Ibiapaba, cidade de São Benedito. Estamos aqui dia 2 de dezembro de 2022, olha só que maravilha. Serra da Ibiapaba, em pleno norte do Ceará. E a gente vê essas imagens aqui, olha só. Olha que tempo maravilhoso. Choveu essa noite. Temos aqui uma manhã bastante neblinada. Olha só. Olha só que linda palmeira ali no meio da névoa. Olha que beleza. Mês de dezembro, hein? Não dá para acreditar que estamos chegando próximo do verão no hemisfério sul, né? Mas aqui no Ceará, mais próximo da linha do Equador, uma época, estamos próximo aqui à época chuvosa, né? E olha só que tempo lindo, hein? Chão molhado, mato molhado. Choveu durante a noite, olha só que linda essas palmeiras. Essas são as belezas aqui do nosso Ceará, né? Ainda caindo uns pinguinhos aqui. Imagens lindas, lindas nessa bela manhã de sexta-feira, quando chegamos no mês de dezembro, né? Mês de dezembro. Daqui a pouco começa a época chuvosa no mês de janeiro. E olha aqui que lindas imagens aqui para você. Cidade de São Benedito, interior de São Benedito, zona rural, aqui, Serra da Ibiapaba, no Ceará. Que maravilha, hein? Muita chuva nessa época. Amanheceu aqui com essa linda paisagem. E olha que beleza. E o canal Voltei para a Roça, registrando e mostrando para você aqui chuvas pela nossa região da Serra da Ibiapaba. Aproveita, se inscreva no canal, deixa aí um comentário, diga até onde nosso vídeo está chegando. É o canal Voltei para a Roça.